Olá, meus queridos irmãos, buenos dias, buenas tardes, buenas noites. Esse que vos fala, mais uma vez, é o papagaio repetidor, é o homem que repete todos os vídeos, ele está repetindo essas frases, né? É o Heraldão do canal, Heraldo Motovlog, plantão de feiras e plantão de notícias da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. E neste momento, Joe, estou falando da Praça Manuel André, que fica na nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas. Meus queridos irmãos, hoje é o sabadão. Como prometido, eu prometi no vídeo de sexta-feira que faria um vídeo para o domingão, né? Que hoje é sábado. Aí esse vídeo vai ser para o domingão. Já são 11h45 da manhã. Já está perto do Heraldão pegar a papa, meus queridos irmãos. E o calor tá grande. O movimento já nesse trechinho aqui está um pouco parado, mas no geral o centro da nossa cidade está movimentado. A partir de agora já começa o movimento do pessoal. E o Ricardão está aqui, como sempre, figurinha aqui, carimbada, ó, do canal. Obrigada, viu? E aí, como é que tá a moral? Tá bom demais, vivendo aqui no morro. Você é só alegria, né? Sempre. Pra lhe encontrar com mau humor, com cara feia. Não encontra não. Quando é difícil, né? O dia todo dia assim, alegre. De segunda a domingo. Bonito e alegre, a coisa mais linda do mundo, né? Com certeza. E tem pamonha hoje? Tem aqui, ó. Come aqui, ó, no grau. Pamonha, show de bola. Quanto é a pamonha, guerreiro? Come 7. 7 pilas. 7 pilas. 3 pamonhas, você faz 22. Eu sei que você faz. Fala até 23. É mesmo? Faz 22. Rapaz, você é topado, meu. É por isso que a clientela lhe procura aqui. Pra falar com você, tem que pegar uma senha e agendar, né? É na fila, só não vale empurrar. Não vale empurrar, né? Só não vale empurrar. Mas de vez em quando, meus parceiros, esse rapaz chega em casa com a roupa rasgada. É os clientes em cima do... É puxando um de um lado, puxando o outro. É o queima sem fogo e venda sem lucro, né? É isso aí. É o Ricardo, inimigo da caristia, né? Aí, ó. E tem água mineral aí, Gaí? Tem sim, ó. Tem água, tem refrigerante, tem cajuína. Tem cajuína, né? Tem sim. Mas não tem aquela da Glória do Leão? A do Leão tem, ó. Não fabrica mais não aquela não, do Leão, tem né, Gaíro? Fabrica do Leão. Fabrica mais não, né? Não, não. Aquilo ali era com a cajuína daquela com bolacha. Bolacha fofa, aquela que cheira a mijo. E uma cajuína daquela era show de bola, né? Ali era, viu? Tá de quanto água mineral? Dois pilas. Levando 3 águas mineral, você faz 7. Que você faz, tem. Faz que você. Oito. Faz até 8. Faz até 8. É isso aí. Chegou agora. É isso aí, meus parceiros. É como vocês estão vendo aqui, o comércio informal. É show de bola, né? 2 pilas mineral, né? 2 pilas. Se levar uma mineral é 2. Mas se levar 3, ele faz 7, se brincar faz até 8, né? Faz até 8. Tá vendo que é um rapaz carismático, né? Um rapaz que dá um desconto, porque a gente é o cliente, é o Ricardo, ó. Blim blim aqui, tá? Corre com força, né? E amanhã... É só crescer. E amanhã quer me encontrar, morar no bosque. Vou lá, tá aqui, no bosque. Tem atendimento bom lá. Você principal... mesmo, mesmo jeito é aqui. Preço qualidade. Já tem aquela pipoca gula também, tem? Esse, vamos mostrar a pipoca gula. Fazer. Eita, aqui, agora o Heraldão quase caiu agora. Queijo, presunto e churrasco. E quanto é a pipoca gula? 4 pilas. 4 pilas? Só isso. É barato demais. Barato demais. Se levar 6, você faz 25, não faz? Mas ajeita. Tem uma ajeitadinha pro cliente. Tem um chorinho pro cliente. Por isso que a fila aqui é grande, pessoal. Olha a fila. A fila aqui é assim, é rudiana, rasgando a roupa do homem. Quando chega em casa, esse homem leva uma bronca da mulher, porque só chega rasgado. Não é as mulheres em cima não, é os clientes, porque o homem vende demais. Eu vou lá, Ricardão. Olá, Heraldo. Tamo junto. Tem que agradecer.
É isso aí, pessoal. É só alegria, é só alegria. O mau humor vai pro inferno. Aqui não. Aqui não, jacaré. Aqui não tem espaço para mau humor, não. Desse jeito que vocês estão vendo, pessoal, o centro da nossa linda cidade de Arapiraca, Alagoas, como sempre, muito movimentado, muito movimentado. Aí o cara diz, o Heraldão é exagerado, né? O Heraldão é exagerado. Mas é como vocês estão vendo, meus queridos irmãos, tem que dar valor que tem, né? Tem que dar valor que tem. Porque se a nossa necessidade da troca não fosse movimentada, eu não estaria mostrando, porque não teria o que mostrar e vocês não teriam o que ver. Não é isso. Essa aqui é a parte de baixo da Praça Manoel André. Já está um pouco tarde, já são meio-dia, praticamente meio-dia. Aí o movimento, logicamente, que diminui, não é? Diminui um pouco, porque hoje é o sabadão. Hoje é o sabadão. Amanhã vocês vão estar vendo esse vídeo no domingo. Mas hoje é um sabadão. Estamos em frente ao Mercadão das Mil Deuses. Vocês lembram dessa loja? Essa loja aqui é velha, essa loja pioneira. Vamos subir agora para a parte de cima da Praça Manoel André para nós darmos uma olhadinha, não é? Uma olhadinha básica. A igreja hoje está fechada também. Ontem estava fechada. A igreja Matriz estava fechada. Hoje também está. Fechada, né, meus queridos irmãos? E é como vocês estão vendo aí. Dá um pequeno rolezinho aqui pela Praça Bom Conselho. Ainda está em reforma. Pensa numa reforma. Uma reformazinha demorada, né? Aí para vocês verem que a igreja precisa de uma restauração, né? Mas provavelmente, como eu já falei outras vezes, quando eles concluírem aqui a reforma da Praça Bom Conselho, provavelmente. Aí é que a Igreja Católica provavelmente vai restaurar essa igreja, né, meus queridos? Porque a restauração da praça é da prefeitura, mas a igreja é uma instituição privada, né, que é da Igreja Católica, né? Nada a ver com a prefeitura. Eu acho que sim. Mesmo porque é uma área centralizada, mas são coisas totalmente diferentes, né? Vão olhando aí, meus queridos irmãos. A Praça Bom Conselho. Vamos agora pela parte de baixo aqui da Praça Marques da Silva, beleza? Andando aqui aleatoriamente porque já está um pouco tarde, a correria foi grande. O Heraldão está sem assunto, olhando todos os assuntos. Está cansado, não brinco. Um brinco. Cansado, não brinco. Um brinco. Me ajude, pelo amor de Deus. E a Praça Marques da Silva, meus queridos irmãos, como sempre, o movimento é esse, né? Sempre movimentada. Não adianta. E aí, parceiro? Homem diferenciado, chama na bota, pá.
Bora, guerreiro. Beleza, guerreiro. Show de bola, show de bola. É isso aí, meus parceiros. O trânsito e o movimento aqui da nossa cidade é como vocês estão vendo. Eles vão acompanhando. E o Heraldão vai só mostrando pra vocês, porque o Heraldão tá desassuntado. O Heraldão tá abusado, o Heraldão. Cansado, sabadão. Uma semana já de barrancheiro, uma semana de trampo sem descanso. E é isso aí, né? É só benção, né? Só vitória. Não tenho o que reclamar. Não tenho o que reclamar. Só agradecer. O sol tá pegando fogo, tá quente, tá começando agora, né? Não estamos nem no começo do verão, tá só, é só um pequeno início. Nós estamos agora na rua Estudante José de Oliveira Leite, bem pertinho aqui do Banco Santander. E aqui é a Praça Marques da Silva. E nós vamos agora em sentido ao começo da Praça Manoadé, meus queridos irmãos, que eu deixei a moto lá nos parceiros, no ponto dos parceiros mototáxi. Aí comecei a fazer o vídeo ali pelo começo da Praça Manoel André. Aí tô dando aqui um balãozinho aleatoriamente só para atualizar vocês, não deixar o canal sem conteúdo, né? Porque a correria, graças a Deus, hoje foi grande. Olha, essa aqui é a rua Fernandes Lima. Rua Fernandes Lima. Aquele pé de pau ali já é a praça da prefeitura. 200 metros depois é o Hospital Nossa Senhora de Fátima. E vão vendo aí o movimento. Meio-dia no sabadão, e vão vendo o movimento aí. Aí o cara diz, o Heraldão é exagerado. A cidade não é desenvolvida, não é nem tão desenvolvida, mas vamos falar de uma forma que as coisas parecem que é. Ô, guerreiro! Daí, meus parceiros. Aí. Esse é o movimento do sabadão para vocês, beleza? Vamos agora pela rua Fernandes Lima. Esse aqui é o Banco Santander. Vou aqui mostrar para vocês, ó. Banco Santander. Rua Fernandes Lima. Estamos a 200 metros do início da Praça Manoel André. E olha aí o Banco do Nordeste. Banco do Nordeste. O homem é muita informação, né? Esse é uma informação demais. Vamos entrar, pessoal. Primeiro parceiro. Chega pra loja, pessoal, aproveita. Lojas Excelência. E nós iniciamos o vídeo aqui bem pertinho, meus queridos irmãos, na Praça Manoel André, da nossa excelente cidade, não é? Aí esse vai ser o vídeo de hoje, porque eu ia fazer um vídeo mais detalhado pra vocês, mas a correria, graças a Deus, a correria tá grande, né? Né, meus parceiros? A correria tá grande. Aí, como vocês sabem, não é nenhum segredo, nenhum mistério. Aí a pessoa tem que priorizar o trabalho, porque é do meu trabalho onde eu tiro meu sustento, não é isso? Mas, na medida do possível, nós vamos tendo aqui um tempinho na base da gambiarra, na base da pressão. E sempre com muita boa vontade. Sempre com muita boa vontade, né, meus queridos irmãos? Nós estamos fazendo esses vídeos para atualizar vocês e não deixarem vocês desatualizados, não é isso? Beleza? Aí
Aí vou ficar por aqui, mas eu quero desejar para vocês um forte abraço. Dizer que amanhã vai ter mais vídeo, viu? Amanhã tem mais vídeo. Vídeo todos os dias com alegria. Vídeo todos os dias com alegria. Vídeo normal, vídeo dos bairros, dos sítios, dos municípios. Pronto, Oradão, for, Oradão vai gravando e mostrando essa data para todos vocês. Forte abraço para todos vocês, fiquem todos com Deus. A paz do Senhor Jesus para todos. Amanhã tem mais vídeo todos os dias com alegria. E tchau! Desculpa aí, tá atrapalhando.